Área Sobrenatural. Meu nome é Ulisses Deadline. Eu sei que a vossa presença está aqui no local. Existe uma energia aqui nesse local que já entrou em comunicação comigo. Eu sei que vós estás aqui, porque aqui foi teu aconchego, porque aqui foi momentos de tua vida. Entre em comunicação comigo nesse momento. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, pra quem assistiu aí os vídeos anteriores, sensação diferente aqui agora, tá? Acabei de chegar, já desci, já tô fazendo a abertura aqui pra tá caindo pra dentro, onde vou tá fazendo o resgate daquela poltrona, tá? Vocês viram aí a história do local, eu mostrei pra vocês aí, não quis mostrar muito, tem a casa do rapaz ali, é logo próximo aqui, certo? Tem a história lá que vocês viram, que é tanto do irmão dele, cara, é muito triste, né? Por depressão, acabou se enforcando. Ele contando que foi tentar ajudar, já não dava mais, os olhos estavam... Cara, triste isso aí. Tem a história aqui do local que fica ao lado, onde a casa foi demolida, certo? Diz que o sangue, por mais que limpava ali, ele ainda brotava do chão, tá? Impressionante isso. Certo? Então essa casa ao lado aqui, onde eu filmei, tanto durante o dia, depois à noite, e agora fazendo um retorno novamente, para estar fazendo o resgate daquela poltrona, certo? Porque ali foi um sentimento que eu tive muito forte no local, vocês viram a manifestação que teve, tá? Assim que eu me concentrei e entrei em contato com o que há ali no local, certo? Por mais que as manifestações estavam acontecendo, o meu sentimento estava guiado ali, tá? Porque talvez aquilo pode ter algum sentimento para algo que passou aqui e que habita no local, certo? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Outra coisa, pessoal. Quando eu cheguei aqui durante o dia, certo? O que acontece? Eu tive um sentimento, cara, eu tô sentindo que tem algo me observando aqui ao lado. Tá? E eu vou mostrar para vocês, tem nada, ó. Olha isso, ó. Olha aqui, ó. Vou mostrar ao redor, olha aqui, ó. Vou mostrar para vocês, ó. Olha isso, ó. E bem aqui, ó, bem próximo. Vem aqui, ó, nessa claridade que eu tô fazendo com a lanterna. Olha aqui me arrepiando já, ó. Olha aqui, ó. Dá uma olhada arrepiando, ó. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tem nada. Nada. E eu tô falando com vocês aqui sentindo que tem algo aqui ao meu lado, certo? Tem algo, ó. Agora lascou mesmo. Olha isso, ó. Olha aqui, ó. Olha como é que enrugou agora. Dá uma olhada. Cara, eu vou falar pra vocês, o sentimento aqui é forte, certo? E o que acontece? Voltando aqui a falar, quando eu cheguei aqui durante o dia, só de olhar, eu já senti ali, até mesmo porque o local é obscuro, cara, tem algo aqui do meu lado, tá me atrapalhando conversar com vocês, vocês não têm noção, tá me observando aqui, certo? Então o que acontece, pessoal? A noite foi pancada com as manifestações, então o que eu vou fazer? Eu vou além disso, tá? Por quê? Porque eu não posso deixar. Alguma coisa falou aqui no meu ouvido. Ou se veio de alguma voz, veio, captou. Eu vou estar prestando atenção, talvez a minha voz saiu mais alta aqui. Certo? Bom, o que acontece, pessoal? Eu vou além disso. O que eu vou fazer? Eu vou me aproximar da casa só usando a luz do isqueiro. Porque o que acontece? Eu não posso deixar nada me afetar. Porque quanto mais, se existir algum desafio ou algo do tipo, eu encaro. Porque eu não posso dizer, cara, não, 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 não existe, não. Essas coisas não podem ser superior, porque senão eu não vou conseguir. Eu sei que tem algo aqui ao meu lado, tá? Já tá aqui faz um tempo, certo? Mesmo assim, já comecei a sentir dores aqui, pessoal, dores aqui. Tá? Mesmo assim eu vou estar fazendo isso,
Eu vou me aproximar um pouco mais ali, a hora que chegar no mato, eu apago as lanternas, arrisco o isqueiro e vou me aproximar lá da casa totalmente só com a luz do isqueiro, porque isso vai buscar um sentimento mais forte e vai interagir muito mais comigo, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Já vou pegar o isqueiro aqui, tá na mão, certo? Tem uma leve brisa de vento aqui, pessoal, apesar que, olha isso, ó, ela mexe ali, ó, ó, olha isso, ó, tá vendo? E aqui, totalmente parado, ó, mexe, é estranho, né? Olha isso, ó. Não mexe nada. E olha aqui, ó. Enquanto aqui é parado, tá vendo, pessoal? Dá uma olhada, certo? Bom, eu vou estar desligando aqui agora as lanternas. Já apaguei de peito. Não tem como ficar totalmente. Opa! Cara, eu escutei algo ali. Certo, tô apagando aqui as lanternas. Vai ficar escuro. Certo, mas eu não vou parar de falar com vocês aqui, ó, tá? Não estou parando de falar com vocês. E é isso, tá? Ai, minha nossa. Vamos lá. Não dá pra ver nem o que tem no chão, pessoal. Sensação é que vou topar com algo em qualquer momento aqui. Eu peço licença aqui do local. Opa! Cara do céu, cê é louco? Cara, olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui, mano. Cara do céu, cê é louco, me arrepiou inteiro, cara, até minhas canelas, pessoal. Cara, olha aqui, vovó, olha aqui, ó. Olha aqui, ó, como arrepia. Olha isso, mano. Enruga tudo, cara. Minhas canelas tá enrugada, velho. Opa, opa! Opa, opa, opa! Cara, cê é louco? Opa! Cara, olha isso, mano! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, e olha isso, mano! Olha isso, olha isso! Olha isso, pessoal! Opa, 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 opa! Cara, e olha isso, olha isso.
Opa! Ai, minha nossa! Ai, minha cabeça tá doendo muito, pessoal. Opa! Cara, e olha essas marcas aqui, pessoal. Onde havia prateleira aqui. Cara, o sentimento que tem algo próximo a mim aqui é impressionante. Cara, olha isso, olha isso! Você é louco? Opa! Cara, olha isso! Cara, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso! Cara, e olha isso aqui! Cara, minha cabeça tá doendo, cara! Cara, se louco! Cara, se louco! Ai, minha nossa, que sentimento é esse, pessoal? Se comunique comigo, apareça pra mim, eu sei que você está aqui. Opa, cara, olha isso, mexeu ali, pessoal, dá uma olhada nisso, cara, mexeu ali na minha frente aqui, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Tô inteiro arrepiado, cara. Opa! Cara do céu, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, cara. Opa! Tô inteiro arrepiado, pessoal. E aqui, ó, tá bem próximo aonde havia a casa. A casa que foi desmanchada, ela ficava depois desse negócio aqui, ó.
Ai, minha nossa. Cara, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara, não é legal ficar num lugar desse. Tá, olha isso, tanto de coisa que tem aqui no chão. Cara, não é legal. Cara, só eu mesmo pra tá entrando num lugar desse, cê é louco. Eu vou tá retornando lá. Sem conhecer aqui o lugar. Cara, não é legal. Por não saber buracos. E vários. Cê é louco. Ah. O bicho vem sentando, cara. Olha isso, cê é louco? Cara, minha nossa. Cara, impressionante, pessoal. Cara, olha isso. Pessoal, cara, e que é isso, mano? Dá uma olhada aqui, pessoal. Cara, não é possível, velho. Olha isso, pessoal, tem marca de água aqui, ó. E ali, ó. Olha isso, cara, cê é louco, como se tivesse algo urinado aqui, ó. Ai, minha nossa, olha isso aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Eu sei que voz estáis aqui. Entre em comunicação comigo. Opa, opa, olha isso, pessoal, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso aqui, ó. Olha isso, o aparelho estralando vermelho, cara, a energia que tá aqui no local. É impressionante, pessoal. Cara, cê é louco. Eu tô sentindo muitas dores nas costas agora nesse momento. Tá, eu vou estar fazendo um resgate aqui dessa poltrona. E vou estar finalizando o vídeo por aqui, porque tá doendo muito as minhas culpas. É isso, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Olha isso. O
cheiro tá muito forte do local. E olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Pra vocês terem noção. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso. Olha isso. O meu nome é Ulisses Deadline. E eu peço a permissão definitiva para estar fazendo o resgate dessa poltrona. Agora. No silêncio desta noite obscura e sombria.